Ligados e Integrados. Realização Canal Rural. Oferecimento Seara. A qualidade vai te surpreender. Ligados Integrados no ar, hoje tem reportagem e entrevistas super legais sobre os profissionais que cuidam dos ovos aí, desde as granjas de matrizes até incubatório e depois para as granjas também de corte, né? Vamos começar então com as notícias primeiro? Vamos lá. A China pede que processadores de alimentos do país aumentem estoques de grãos e oleaginosas. É para evitar um colapso diante de uma possível segunda onda de infecções por coronavírus por lá e com o agravamento das infecções por aqui. O Brasil preocupa os chineses que discutem como adiantar compras de milho e soja para garantir a criação de animais. A informação é da Reuters e revela que muito desse medo dos chineses se deve aos adiamentos de embarques nos portos brasileiros. Em resposta, a Secretaria de Portos do Brasil afirma que a demora não é consequência da pandemia e sim do tempo fechado na costa brasileira. As exportações do Brasil de carne suína devem superar as expectativas projetadas para esse ano. Em dezembro do ano passado, a BPA, que é a Associação de Proteína Animal, Associação Brasileira, né, previa um incremento de 15% para 2020. Mas, de acordo com o que se observa nas vendas atuais, o crescimento pode chegar a 33%, com 1 milhão de toneladas. Os embarques de carne de frango devem chegar a 4 milhões e meio de toneladas, o que confirma a previsão de 7% de aumento já feita no ano passado. A indústria observou, mas ainda sem divulgar dados, uma ligeira alta na demanda por carnes no segmento de food services aqui no Brasil. Os restaurantes e outros estabelecimentos estão conseguindo aumentar as vendas depois de quase 2 meses, com o movimento caindo para menos da metade por conta do isolamento social. Nos supermercados também há crescimento nas vendas de produtos com maior valor agregado, como Seara Gourmet. Aliás, a Seara teve alta de 39% na receita líquida no trimestre. É a indústria se adaptando. Bom para todo o setor, não é? E José Antônio Ribas, que é o nosso comentarista, conversa com a gente agora sobre isso. Ribas, que boa notícia, né? A gente perceber aí que o comércio se adapta e está conseguindo atender o cliente aí de uma forma diferente. E nós aqui, né, desse setor, voltando a vender para eles mais de novo, né? Muito bem, bom dia, Pablo, bom dia a todos que nos assistem. Muito feliz de estar de volta aqui, estava com saudade de vocês já. E esse é o novo normal, né? Todos nós estamos adaptando as nossas vidas pessoais, ao nosso trabalho, e a gente está feliz que a gente passa por um processo que se judicializou demais essas discussões, para realmente discussões técnicas, que consigam dar segurança às pessoas, aos colaboradores, aos produtores, de que o melhor está sendo feito. E essa é a nossa mensagem. Nós temos muita segurança, muita confiança nos nossos protocolos de segurança, que foram a soma das melhores práticas que tivemos na Europa, Estados Unidos, Brasil, foram avalizados por Albert Einstein, e hoje, dito até por médicos, que temos protocolos melhores ou idênticos às melhores UTIs dos Estados Unidos. Então, nós estamos seguros dos nossos protocolos, estamos retomando a atividade em Passo Fundo, uma alegria para os nossos produtores, uma alegria para os nossos colaboradores, estamos vencendo discussões importantes em Santa Catarina. Então, as coisas começam a criar uma organização que dá mais segurança ao setor e a todos que vivem dele, para poder continuar suas atividades. Pois é, que bom então, né? Ter essa demanda crescendo, inclusive ter esse entendimento da justiça de que é preciso esse trabalho, né, justamente para alimentar a população, né? Então, Passo Fundo retoma atividade hoje já com os funcionários?
Hoje começamos o trabalho de triagem, porque mesmo quando eles estiveram fora de operação, a gente manteve o contato frequente, diário, com eles. Mas hoje faremos triagem, eles passarão por entrevistas, temos mais de 15 enfermeiros, médico, dando toda assistência para que tudo isso seja bem feito, para que amanhã, sim, a gente retome a atividade normal em Passo Fundo. Então não vai ser preciso o abate sanitário, inclusive, que muito se discutia isso, né? Essa talvez seja a melhor notícia que eu possa dar para os nossos produtores, é de que efetivamente não precisaremos tomar esta ação, que seria muito ruim sob diversos aspectos. Conseguimos, graças ao esforço de todos, muitas lideranças de produtores ajudaram, participaram ativamente desse trabalho de retomada, e eu quero fazer um agradecimento especial a essas lideranças, ao nosso pessoal da CADEC de Passo Fundo, o Gilmar, que conversei com ele ontem, e tenho certeza que agora a gente iremos viver dias melhores. E não precisaremos tomar esta ação, que seria uma ação realmente como a última alternativa que nós tínhamos na possibilidade de salvar a situação de Passo Fundo. Pois é que bom esse entendimento aí, né? Quem sabe a partir de agora, se por acaso tiver algum problema, porque a gente não está livre disso, né, Ribas? Afinal de contas, é uma pandemia aí assolando o mundo inteiro, mas que sejam decisões mais acertadas, mais rápidas, né? Por parte de todos, né? Todo mundo aprendendo junto aí nessa, né? Menos competição de egos, menos competição entre poderes e mais trabalho técnico, porque é isso que realmente ajuda nós a salvar vidas e continuar a produção de alimentos, que é uma atividade super importante e essencial para a vida humana. Muito legal. Ribas, valeu pelas informações, então, e um bom trabalho para vocês aí. Sucesso! Obrigado, feliz de estar com vocês de novo aqui. Sucesso para todos nós, Pablo. Nós também sentimos falta. Até mais, então. Abraço. Um abraço. E agora a gente abre a nossa janela aqui para o estúdio ao lado, onde está a Priscila Paiva, e traz para a gente as informações do tempo. Bom dia, Pri. Olá, Pablo. Boa terça-feira para todos nós. Vamos começar dando uma olhada nas imagens de satélite. Elas mostram um tempo mais aberto no centro-sul do país, mas a gente começou a semana ainda com temperaturas negativas entre a Serra Gaúcha e Catarinense, 5 graus abaixo de zero. Agora a tendência é do frio ir diminuindo, mas já dá para prever a próxima onda de frio. Ela vem no início da semana que vem, segunda-feira, e também na virada do mês. Então, duas ondas de frio previstas. E o que a gente vai observar nesta semana é a chegada de uma nova frente fria a partir da quinta-feira. Pois é, na semana passada, os modelos numéricos de previsão do tempo estavam estimando a chegada desse novo sistema na quarta, mas agora com as atualizações, porque a gente atualiza a previsão todos os dias, esse modelo numérico de previsão do tempo jogou um pouquinho mais para frente a frente fria. Na quinta-feira ela chega, trazendo chuva forte para o sul do Brasil, temporais em alguns locais do Rio Grande do Sul, onde os volumes podem chegar a 80 milímetros, e infelizmente queda de granizo em parte do Rio Grande do Sul, interior de Santa Catarina, oeste do Paraná e até mesmo no sudoeste de Mato Grosso do Sul. A chuva tem sido bem-vinda para algumas lavouras aqui de parte do nordeste do Brasil, como feijão, parte também de milho, cana-de-açúcar de Alagoas e Pernambuco. E o que a gente vai observar na cidade que você me pediu é que as instabilidades também chegam, por exemplo, em Itapetininga, mas não com volumes tão significativos quanto os que serão registrados lá no sul do país. Então, para Itapetininga, no fim de semana, uma chuva aí de 10 milímetros acumulados é pouco. E quando é que a gente prevê novas instabilidades? A partir do fim da primeira quinzena, início da segunda quinzena de junho. Mas como é uma previsão feita com muita antecedência, a gente tem que ficar de olho nela, porque, claro, como eu disse no começo do boletim, ela sofre alterações. Senão, a gente vinha aqui, gravava um boletim no início do mês, e depois não precisava mais fazer previsão do tempo, não é isso? Ainda bem que tem previsão todo dia. Olhando a temperatura em Itapetininga, vamos ter uma queda bem significativa neste fim de semana, com mínimas em torno de 6 graus, é a tal da frente fria, que depois vai ser seguida de massa de ar de origem polar. E depois a gente vê a mínima subindo no início de junho, e aí a gente não vê nenhuma onda de frio tão intensa quanto nesse dia 24 de maio. Até a próxima, Pablo. Obrigado, Pri. Importante, viu? Só a amplitude térmica entre 27 e 6 graus, interior de São Paulo, hein?
vamos cuidar aí dos animais que podem sofrer um pouquinho com essa diferença toda aí. E agora a gente faz um intervalo, depois vamos ver todo o cuidado que se tem com os ovos, desde a granja de matrizes até o incubatório e do incubatório para a granja de criação. É interessante, que trabalho, hein? Eu não daria conta. E você? Vamos ver já já aqui no Ligados Integrados. Ligados Integrados de volta para você nessa manhã de terça-feira. E agora a gente vai ver um dos processos de maior cuidado da cadeia. Não estou exagerando, ou será que eu estou? É que se fosse responsabilidade minha, não ia dar muito certo não, viu? Sabe do que eu estou falando? Retirar os ovos da granja e levar até o incubatório. Pronto, eu já ia quebrar metade, eu acho. Só que tem que, além disso, limpar, desinfectar, vacinar e depois colocar, inclusive, para chocar, né? A Júlia Fabri vai mostrar para a gente, então, como esses profissionais tão competentes do setor fazem isso. Bom dia, Júlia! Oi, Pablo, muito bom dia para vocês. Hoje a gente vai acompanhar o nascimento dos pintinhos. É claro que é um processo super controlado, todos os dias são realizados procedimentos de limpeza nas estruturas do incubatório e muitos cuidados são tomados com os filhotes, afinal, os primeiros dias de vida são cruciais para a saúde dos futuros frangos. Aliás, vocês já viram vacinação nos ovos? Então fiquem de olho porque vocês vão ver agora! Oi pessoal, me chamo Elizabeth, eu sou médica veterinária, trabalho na Seara Alimentos, na unidade de Forquilinha. Hoje eu convido vocês a conhecer o nosso incubatório e também acompanhar os nossos processos e cuidados que nós temos para garantir a sanidade e também o desempenho zootécnico dos pintinhos. Vamos nessa caminhada juntos? Após a fumegação na granja, os ovos são transportados e são recebidos aqui no incubatório. A temperatura é aferida, são descarregados e armazenados na sala de ovos. Após o recebimento dos ovos, eles são armazenados em uma sala chamada sala de ovos. Aqui, temperatura e umidade são controlados diariamente. Uma das análises que nós fizemos chama monitoria de qualidade. A Lene vai explicar um pouco pra gente como é feita. É isso aí. Durante toda a semana eu faço a avaliação de MQO 100% dos lotes, onde eu avalio ovos trincado, sujo, deformado e virado. Isso tudo a gente faz para que a gente possa ter uma boa qualidade de incubação. Após a lavagem e desinfecção, os carrinhos estão prontos para serem expedidos novamente. A preparação de vacina é realizada em sala exclusiva, onde é adicionado a um bag todas as vacinas necessárias para a vida do animal, certo? E posteriormente, essa solução, essa vacina, ela é introduzida dentro dos ovos. Após a transferência dos ovos para a vacinação, as incubadoras são higienizadas e preparadas para uma nova incubação. Existe também um cronograma de limpeza completo, onde toda a carga é retirada e feita a limpeza e desinfecção da incubadora. Após o nascimento dos pintinhos, os nascedouros são todos higienizados e desinfetados. Após todo esse processo, os pintinhos já estão aqui no aguardo, na sala de espera, para serem enviados aos nossos integrados. Quanto à limpeza, eu vou perguntar agora para a Elizabeth Baggi Batista, que produziu a reportagem para a gente, o porquê disso. Bom dia, Elizabeth, tudo bem? Bom dia, Pablo, tudo bem? Obrigado por participar com a gente também agora aqui na nossa conversa, na nossa sala de estar aqui do Ligados Integrados. Ô, Elizabeth, justamente pelo ovo, né, ser fechado, lógico, né, o animal está ali dentro e tal, a gente não imagina que aí um ambiente no qual esse ovo, ele, né, é colocado, transportado e tudo mais, precisa de tanta higiene assim, né? E por que que isso é necessário, hein?
Sim, Pablo. Nós tomamos várias medidas de controle de biosseguridade, desde a granja, né, até a chegada no incubatório. Para você ter uma ideia, nós tomamos banho tanto na granja quanto no incubatório para entrar. Todo o material que entra no incubatório, ele é fumigado, né, que é uma desinfecção que acontece nos materiais que adentram o incubatório também. E lá dentro nós tomamos todas as medidas necessárias para evitar que contaminações, principalmente salmonela, né, que é um problema grande de saúde pública que nós temos no Brasil, adentrem o nosso incubatório e contaminem os ovos e os pintinhos. Pois é, um ovo contaminado, ele consegue passar algum tipo de problema para o pintinho? Ou é depois, no caso, né, quando choca e tal, esse contato aí do pintinho com a casca do ovo? Como é que seria isso? Existem algumas formas de contaminação, Pablo. Uma delas é via matriz, via a mãe, né? Por exemplo, quando a mãe está infectada, ou, né, a granja, e aí transmite já via ovo. Essa contaminação pode vir dentro do ovo ou na superfície. Então, ela pode vir via granja. Por isso que nós fazemos várias análises e monitorias na granja para controlar esse processo via granja. E dentro do incubatório, o próprio incubatório pode trazer alguma contaminação para esses ovos e pode passar para o pintinho também. Por isso, todo esse nosso processo, esse cuidado de todo o material que entra, higienização, desinfecção diária, para evitar que nós entreguemos um pintinho contaminado para o integrado do frango de corte. Tá certo. Uma outra parte muito curiosa ali também é a vacinação no ovo, né? Ela é comum mesmo? Todo ovo é vacinado? Sim, 100% dos ovos são vacinados. É uma agulha que é introduzida dentro do ovo mesmo, Pablo. E ali o pintinho recebe algumas vacinas. Algumas são obrigatórias, né? Outras variam de acordo com o desafio do campo de cada região. E podem variar de acordo com o lugar. Ah, tá certo. Então, muito interessante isso. E eu fiquei também curioso sobre, do momento que o ovo, né, sai dessa granja de matrizes, passa pelo incubatório e depois vai para uma granja de corte, né, o pintinho. Quanto tempo demora isso? O pintinho chega na granja de recria e aí a galinha começar a produzir o ovo leva em torno aí de umas 23, 24 semanas, o primeiro ovo. E aí a matriz começa a produzir os ovos, e ela vai produzindo até 64 semanas, mais ou menos, de vida dela. Então, o ovo sai da granja, ele é transportado para o incubatório, um caminhão higienizado, com temperatura controlada. O motorista tem que tomar bastante cuidado, Pablo, para não quebrar os ovos, né? Como você falou. Como eu comentei aqui. E não é uma brincadeira minha, realmente tem que ter cuidado, né? Não. Realmente, quer dizer, realmente, eu falei de uma forma brincando, mas é algo muito sério, realmente, tem que ter cuidado, né? Sim, o ovo trincado, ele já não vai ter um nascimento bom, né? A gente precisa manter a integridade da casca do ovo para que a gente consiga fazer com que o pintinho nasça. Então, esse ovo, ele é transportado da granja até o incubatório, lá no incubatório ele chega e ele é incubado. Essa incubação, Pablo, leva 21 dias. E daí, depois de 21 dias, ele nasce, o pintinho nasce e vai pro corte. Ah, é bastante tempo, né? Até imaginei que era menos. E sim, até uma outra curiosidade, não. Olha só como eu sou curioso. Acontece muito de quebrar os ovos, não? Acontece alguns acidentes, sim. E até a Lene comentou ali no vídeo, né? A gente faz uma monitoria de qualidade desses ovos, né? Inclusive, esses ovos trincados, quando tem microtrinca ou algum tipo de rachadura ali, eles são monitorados, porque isso interfere depois na nossa eclosão, né? Na quantidade de pintinhos que a gente vai conseguir ter para expedir pro frango de corte. Então, eu não exagerei. Os profissionais aí dessa área da cadeia são os mais cuidadosos, então. Aqueles, assim, que têm um ótimo equilíbrio, né? Literalmente. Se tomarem susto, não podem, né, reagir de forma muito brusca. Tem que estar muito preparados, né, Elizabeth? Tem que estar muito ajustado, muito alinhado para não quebrar os ovos, sim. Tá certo, então. Elizabeth, muito obrigado pela sua participação e um bom trabalho aí para vocês. Obrigada, um abraço. Até a próxima.
E agora a gente fala aí sobre os mitos que o setor de proteína animal, porque vão muito além do processo de criação, da fabricação dos produtos ou até das características das carnes, né? Para temperar, por exemplo, você já viu como existem receitas ou dicas, algumas delas meio antigas, né? Que são para nós hoje meio duvidosas. Aqui a gente explica tudo no quadro Focinho de Porco Não é Tomada. Limão mata as bactérias da carne de frango? Limão e vinagre são bastante ácidos, mas isso não quer dizer que sejam suficientemente poderosos para acabar com possíveis micro-organismos presentes nas proteínas. Para evitar contaminações, tem que cozinhar o frango. Comer cru? Jamais! Se for utilizar o limão para temperar o frango, tempere e coloque a carne na geladeira ou direto na panela. Não deixe o frango marinando ou descongelando em temperatura ambiente, mas sim no refrigerador. Isso ajuda a evitar a proliferação das bactérias. E também, não lave o frango, nem com água e limão, nem com água e vinagre, nem só com água corrente. Lavar o frango, ao invés de limpar a proteína, pode ter efeito contrário e acabar espalhando bactérias pela sua cozinha, a chamada contaminação cruzada. E atenção, vai usar o limão depois, na carne já pronta, para dar um toque especial? Cuidado, a casca do limão pode ter mais bactérias que uma nota de um real. Legal, né? E olha só, falando nisso, né, a partir de amanhã a gente começa uma série aqui com 3 reportagens sobre as alternativas de frangos, ou seja, os orgânicos, os verdes, esse é bem novidade para mim, inclusive, viu? E o caipira, que não é novidade para ninguém, né? Tem diferenças entre eles, que são tendências de mercado, hein? Inclusive, o caipira é até engraçado, né? Como pode algo lá tão antigo, até da época dos nossos avós, né? Gostavam muito do frango caipira e hoje ele está voltando aí com tudo. Então, que alternativas são essas para quem sabe você investir aí numa nova produção? Vai descobrir a partir de amanhã aqui no Ligados Integrados. E o programa de hoje fica por aqui. Muito obrigado pela sua companhia. Até amanhã, 11h30 da manhã, aqui no Canal Rural. Tchau, tchau. Ligados e Integrados. Realização Canal Rural. Oferecimento Seara. A qualidade vai te surpreender.